Eu sou violoncelista e eu faço parte do projeto Septeto Autoral, cujo autor e violonista Daniel Murray. Daniel ganhou um PROAC 2021, que é o PROAC é um projeto, né, da Secretaria do Programa de Ação Cultural do Governo do Estado de São Paulo, através da Secretaria do Estado da Cultura e Economia Criativa de São Paulo, né? Então eu vim aqui para elucidar para vocês, falar um pouquinho sobre mim, falar um pouquinho sobre o violoncelo, sobre algumas questões que nós juntos elaboramos. E então vou começar com a primeira questão, que é como surgiu seu interesse pela música. Bom, eu tinha 7 anos aproximadamente quando minhas primas estudavam piano. E eram duas mãozinhas no teclado. Eu me lembro muito bem o método e fiquei muito empolgada. Pedi para o meu pai, na época eu morava em Carapicuíba, pedi para o meu pai me levar para aula de música, para a escola que elas faziam aula. E lá eu fiz alguns anos de piano, depois fui para o conservatório e me formei em piano. Fiz 8 anos de conservatório de piano. E depois disso, eu continuei com a música. Eu comecei o violoncelo um pouco mais tarde, com 16. Descobri no encontro de orquestras que eu fui tocando cravo, que é um instrumento parecido com piano, de teclado também, né? E descobri o violoncelo, fiquei completamente apaixonada pelo violoncelo. Comecei a estudar no SESC. E um pouco depois, entrei na Universidade de São Paulo com licenciatura em música. Fiz então ECA-USP. E depois, uns anos depois, eu fiz um mestrado profissional pela Universidade da Bahia, a UFBA. Então, basicamente, essa é a minha formação profissional. Formação acadêmica, né? A profissional é o USESP, entrei na USESP em 1997 e estou lá até hoje, 25 anos de Orquestra Sinfônica do Estado de São Paulo, uma grande referência para mim. E voltando um pouquinho à formação, na ECA-USP, estudei com um grande professor, Robert Swartholz, um americano, que foi parte do quarteto por muitos anos também, 25 anos, quarteto da São Paulo. Eu gosto de ouvir todo tipo de música. Assim, a música clássica chegou um pouco mais tarde para mim, chegou com o violoncelo, basicamente, embora eu já tocava no piano, mas como ampliou muito a partir dos 16, né? Na música clássica eu gosto muito de ouvir Brahms, Bach, os três Bs, né? BBB, Brahms, Bach e Beethoven. E Mahler, Strauss, Debussy, Ravel. Música brasileira, Tom Jobim, Edu Lobo. Nossa, tanta coisa de música brasileira. Bob McFerrin, referência mais americana, que eu gosto muito também. Meu pai gostava muito de música sertaneja, aquela mais tradicional, que eu ouvia muito quando era criança. Gosto de rock, pop rock também, gosto muito de Rita Lee. Por incrível que pareça, parece que não combina, mas eu gosto de ABBA. Minha mãe ouvia muito ABBA quando eu era criança, então até hoje eu tenho um carinho muito grande pelo quarteto vocal, né? O ABBA. Supertramp. Olha, bem variado. Gosto de ouvir Caíto Marcondes, Daniel Murray, os amigos, músicos vivos, né? Que mais? Mônica Salmaso, Dori Caymmi. Nossa, muita, muita coisa. É bem variado. Quartetos de Schumann, quartetos de Beethoven. Que mais? Gilberto Gismonti, Sivuca, muita coisa passa pela minha cabeça, porque sou apaixonada por música mesmo. Benjamin Taubin. A maior parte do meu trabalho se concentra na USESP, né? Então, a USESP faz música século XX, música moderna, mas faz repertório romântico, clássico, barroco. Eu também toco com um grupo de música contemporânea, o Percussion Ensemble. A gente faz muita música do século XXI, uma do século XX também. Que mais? Um septeto, música instrumental brasileira, com Daniel Murray. Toco com Toninho Ferragutti também, esqueci de citar o Toninho Ferragutti, que é outro compositor maravilhoso e músico também, que eu trabalho junto com ele. Também faço o trabalho com o Ferragutti. A gente tem um outro trabalho de música brasileira chamado Quintal Brasileiro, um grupo que a gente toca há muitos anos também, com Luísa Mato.
Tem o Duo Giardini, a gente também faz música brasileira e música do repertório de violino e violoncelo. Com a Vanna Boca, eu tenho o Duo Imaginário, música também, bastante música barroca, música brasileira. A gente acabou de tocar no trabalho da Mônica Salmazi e do Dori Caymmi. Fabiana Cosa também, gravamos o CD dela. Então, acabei de fazer uma peça do Tandum, de música contemporânea, com percurso, que foi muito incrível. Era um solo de violoncelo com quatro percussionistas. E é isso, repertório, tipo de músicas variados também. Bom, música de câmara é trabalhar junto, tocar junto, né? Se você tem mais de uma pessoa, são duas pessoas, já é música de câmara, porque você tem que se relacionar musicalmente, né, com essa pessoa. Então, a música de câmara é atenção, é conversa, é gentileza, é diálogo, é você escutar o outro te escutar, tá sintonizado, né? Estar na mesma sintonia para fazer, estar no mesmo tempo, sentir o mesmo tempo, concordar, né, juntos com a mesma proposta. Um propõe, o outro aceita, ou às vezes discute e não aceita, e aí muda de ideia. Então, a música de câmara, ela requer essa maleabilidade, né? Tanto de um quanto do outro. Afinação, às vezes um está um pouco mais alto, o outro tem que ceder, né? Esse, vamos conversar, quem cede, né? Quem está certo, né? Não existe uma pessoa certa, existe um consenso. Então, é um grande aprendizado, é uma grande conversa. Fundamental tocar em grupo. Às vezes a gente passa muito tempo estudando sozinho e perde um pouco o reflexo de escutar e de ouvir, né, o outro. É fundamental que você tenha essa escuta, né, essa abertura para estar mais afiado, para estar falando, né, a sua língua propriamente, né? A música de câmara, ela ensina muito, é uma grande escola. Se você for pensar, a orquestra é uma grande música de câmara, né? Precisa do maestro para ajudar a conduzir, mas não deixa de ser diálogos e mais diálogos de várias frentes, assim, mas é extremamente importante. Acho que é um braço, né? A gente tem tem a sua parte de estudar sozinho, a técnica, tem a orquestra. Eu diria que a música de câmara é fundamental para a expressão de um músico. O violoncelo é um instrumento que eu sou completamente apaixonada, um instrumento que parece muito com a voz humana, timbre, né? E ele tem uma flexibilidade muito grande, porque ele vai do dó grave lá embaixo até quatro, cinco oitavas, pode ir a muito agudo, né? Então ele tem essa flexibilidade de tocar muitas vezes. Ele pode ser acompanhante e às vezes ele pode ser solista. Às vezes ele pode fazer o recheio, que as violas normalmente fazem, né? Então ele tem muitas funções, múltiplas funções, vamos dizer assim, violoncelo. Na orquestra a gente acompanha bastante, mas a gente tem bastante solos também. Então ele é muito versátil por isso, né? Não é à toa que se tem dois cellos, que é uma dupla aí que faz muito sucesso. Eles tocam muito bem, inclusive. Mas fazem vários tipos de música e tocam pelo mundo inteiro, para grandes plateias, porque acaba sendo um instrumento popular, vamos dizer assim, é erudito, mas ele entra dentro do mundo popular. A minha função dentro do septeto é uma função muitas vezes rítmica, de dar apoio rítmico, junto com contrabaixo e percussão, né? O Caíto e o Pedro. Algumas vezes eu tenho uns solos, né? Mas eu me vejo muito mais fazendo parte desse complemento, desse molho rítmico, que é uma engrenagem, né, muito muito elaborada, muito bem elaborada pelo Daniel, dessas sete vozes aí que fazem tão lindamente a música dele, né? Música complexa, uma música bem muito bonita, mas densa, complexa. Acho que é fundamental trabalhar diretamente, né? É um privilégio, na verdade, você ter um compositor vivo, você poder chegar para ele e falar assim: olha, Daniel, isso aqui tá muito bonito, mas não funciona no instrumento.
não é do idioma do instrumento, será que você podia mudar uma oitava? Ou será que você poderia mudar o ritmo? Ele é muito aberto à escuta, nem todo compositor é tão aberto assim, às vezes eles não querem ceder, não. Mas o Daniel, ele é bem compreensivo e ele entende que se tecnicamente aquela passagem está um pouco complicada, ele muda sem problema, na hora, né? Então isso é muito bom. E por outro lado também tem a história de você ter a música de agora, né? Alguém fazendo música agora significa assim, o espelho do que está acontecendo na nossa sociedade. A música está viva, né? Não que o compositor que já morreu, você não vai ter como conversar com ele, né? E esse compositor novo, ele traz também muita informação do momento, né? Da época, do que está acontecendo. É um retrato um pouco da sociedade e do momento, né? Então eu acho que é fundamental, até para historicamente depois fica marcado, né? O que foi daquela época, né? Porque um dia a gente vai ser passado, né? Então, fundamental. Pessoal, acho que é isso. Qualquer dúvida, pode entrar em contato comigo e por e-mail. Meu e-mail, eu trabalho na Orquestra Sinfônica do Estado de São Paulo, na USESP, então lá eu tenho um e-mail, vocês podem tirar alguma dúvida. Eu acho que esse projeto também contempla as pessoas tirarem dúvidas. Foi um prazer falar com vocês, muito agradecida. Vida longa ao septeto autoral do Daniel Murray. Obrigada Marinilda Bulai, que foi também nossa produtora, que é nossa produtora, e que nos dá total apoio e suporte para tudo que a gente precisa. Um grande abraço para vocês. Até logo.